ter essa campanha, né, para incentivar as pessoas a vir tomar a vacina, essas que estão atrasadas, e continuar na vacina e na proteção, né, contra a Covid. Apresentação do governador Carlos Brandão, a gente já colocou todas as vacinações à disposição da população do estado do Maranhão. Todas as unidades de saúde têm vacina. Vacina de hepatite A, B, Covid, vacina também contra a poliomielite. Participe, você, papai e mamãe, leve seu pequeno maranhense para poder se vacinar. Esse é o melhor caminho. Já iniciamos a campanha de multivacinação no Maranhão, né? E estão abertos vários pontos para que as pessoas possam reforçar a sua vacina contra o Covid. E também receber outras vacinas que são necessárias para a segurança do nosso povo.